Gente, meu Deus do céu, em plena sexta-feira santa, tá chegando a geladeira aqui de casa que queimou. Tava previsto pra chegar dia 25, tá chegando hoje, Semana Santa. E o cara mandou mensagem, né, transportadora, falando que tá chegando. Olha, gente, eu acho que é esse caminhão que tá chegando.